Porra! Eita, meus amigos sentado, minha meta é um computador. Que esse rapaz me pediu, pra onde me chamar eu vou. Que eu nasci pra chamar gado, só se sim um aboiador. E você já sabe quem sou, ô Cicinho vai camarado. Eu sou um magrelo quente que dá conta do recado. Só canto na linha reta, é eu quem anima as festas em todo canto rimado. Ei, ei, ei. Ei, mas você anima a festa pros amigos e os camarados. Mas hoje eu vou te dizer que tu aqui tá pegado, que eu tenho um computador pra fazer verso rimado. Oh. Esses teus versos quebrando nunca vai me acovardar. Sou feito boi salgadinho, ninguém nunca foi marrar. Porque eu sou diferente, tenho computador na mente, abro a boca e a língua dá. Ei, ei, ei. Ei, abre a boca, a língua dá. Tô gostando, uhul, companheiro. Calma, garoto. Gosto de ver assim que tu anda no mundo inteiro. Tu agora tá pegado com a fera dos vaqueiros. Oi, boi. Eu rimo sem desespero, todo canto eu sei passar. Sou fio elétrico de rima, só em rabo pra pegar. Vou dizer menos de um segundo, esse versicinho do junco do meu lado aqui cantar. Oh, boi. Por isso que eu vim cantar, nunca andei me afobando. Eu nunca cantei besteira e nunca tô me maltratando. Eu faço é verso da hora, não estudei nem fui escola, e pra cantar sou soberano. Ei, eu também sou veterano, escute com alegria. Sou mensageiro do gado, represento minha Bahia. Vou forçar minha cachola, não precisa escola pra fabricar poesia. Ei, ei, ei. Por isso não fui na escola, e agora eu vou lhe falar. Eu sou a fera do gado. Porque nasci pra rimar. Você hoje tá pegando, mas pode se apertar. Oi, oi. Pode vir de lá pra cá, hoje sim, meu companheiro. Sou fio elétrico de rima, meu estima é ser vaqueiro. Pois é Deus quem me controla, sou igual o Pelé da bola, meu verso é mensageiro. Oh, yeah. Seus versos são mensageiros, meus são matriculados. Só falando de caatinga nas grandes pegas de gado. Porque sou Cicinho do Boi, papa figue respeitado. Oi, boi. Esse ditado arruinado, decorado aí está. Falando de papa figo, polícia vai te pegar. Eu canto é improvisado, se é pra fazer do mato, lá dentro do mato mostrar. Ei, ei, ei. Ei, ei. Nós estamos lá dentro do mato, eu sei que a coisa é boa. Que eu já tenho gado correndo e por isso eu não fico à toa. Oi, eu já tô bem montado.
gado, bato na cara do gado e juro que sou gente boa. Oh, oh, oh. Eu sei que é boa pessoa, o Cicinho é preparado, mas eu também sou aquele pra pegar no rato gado. Eu gosto é da areia fria e cantar minhas poesias com meus amigos do lado. Hey, hey, hey. Com meus amigos do lado, agora eu posso saudar. Quero abraçar Damaro, o L está pra filmar. E aqui tá um menino, vocês vão me respeitar. Oi, oi. Eu sei o I e o A, soleta que eu quero ver. Tem um computador na mente, só puxo pra derreter. Meus versos matriculados, sou a explosão do gado, nunca eu perco pra você. Oi, oi, oi. Aí já vi tu dizendo, não posso te apoiar, porque começou agora, os versos vai pra rimar. Mas a gente vai pra frente, que eu quero é te apertar. Oh, ei, tu sai de baixo, Cicinho, que eu vou botar pra lascar. Eu vou no pingo do I, eu vou no traço do A. Meu resto é diferente, pra cantar que tô contente com Cicinho pra me ensinar. Oh, ei, ei, eu tenho que lhe respeitar. Eu já vi você dizendo, eu tenho um computador, minha mente não tá fervendo. Eu vim pra fazer repente que todo amigo tá vendo. Oi, oi, oi. Eu faço verso dizendo, nem sei onde eu vou parar. Tem Damaro, tem Dudu, sei que Marli também tá. Pois é Deus quem me estima, e eu vou mandar tanta rima que é pro celular travar. Oi, oh, oi, yeah, oh, yeah. Se tiver pouca memória, eu tenho um computador. Ele tem que aguentar nós, que a gente tem valor. Que yeah, aqui eu tô do lado do senador boiador. Oi, oh, oh, oh. E aonde mandar eu vou, até com celular mão, de carro, de caminhonete, de cavalo ou caminhão. Eu sou a fera do gado, meu nome é respeitado em todo o taco do sertão. Ei, ei. Em todo o taco do sertão, seu nome é bem respeitado. E eu rebento catinga, dando carreira ligado. E é pra fazer meu gesto, mas sempre fui respeitado. Oi, oi, eu sempre sou cautelado na hora de improvisar. Oh. Eu falo no I, no B, falo no C e no A. Escute no nó, o nó não desata, como diz Luiz Gonzaga, deixa a carga voar. Oh, oh, yeah. Oh, oh. Você me pediu, eu vou, tô aqui pra temar. Já me disse mais de duas vezes que eu tenho que lhe respeitar. Vamos baralhar a mente pra ver quem vai ganhar. Oi, Cicinho, vou te falar, não venha meu companheiro. Eu canto em todo canto eu sou vaqueiro. Pois é Deus quem me controla, meu verso é feito na hora, pense num cabra ligeiro. Oi, yeah, você só anda ligeiro, eu só ando devagar, por isso eu tenho boa mente, Jesus vai me ajudar. Quero cantar com você, e agora vou te dizer, se eu perder vou te abraçar. Oh, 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 oh. Seu abraço vou aceitar, que se
sim, aqui está. Tá cantando com um cantor que é de encher e mear. Com certeza, meu irmão. Pra cantar tem o sentido, sou da banda Wesley e vi essa buta pra torar. Oh, oi. Ei, ei, essa banda Wesley é, já veio pra exemplar. Que dessa banda eu sou fã. Todos dois é meu amigo. Deus te livre do perigo. Eu nasci pra rimar. Valeu.